Douglas, que chuta prensado, quer ver? Olha aí, mas a bola fica com Cláudio Adão, que completa. Mais uma vez, o gol de Cláudio Adão para o Cruzeiro. Cruzeiro 2, Inter 0. Agora o lançamento é para Careca, que vai à linha de fundo. O Inter fica no desespero. E quem é esperto fica com a bola. Cláudio Adão, mais uma vez. Artilheiro que artilheiro, não falha. Aí, de novo, gol de Cláudio Adão para você curtir. Cruzeiro, 3 a 0 no placar. Debaixo do gol, né? Balu, sempre Balu. Bom de bola o Balu, rolando para Gil, derrubado na área. É pênalti. Quem vai cobrar? Cláudio Adão. Observe o jeitão dele na cobrança. Olha aí, ó. Assim, Taffarel até defende. Mas foi uma grande defesa do Taffarel, hein? Grande goleiro. Final, Cruzeiro 3, Internacional 0.